Delegacia Regional de Santa Inês, e por aqui a polícia apresentou um caso, um cumprimento de mandado de busca e apreensão da 4ª Vara Criminal de Santa Inês. Eu estou aqui com o delegado Elson Ramos, que vai dar maiores detalhes sobre a prisão do José Ramalho de Carvalho. Elson, como se deu a prisão do José Ramalho e como é que foi esse cumprimento? Há algum tempo ele tinha tentado contra a vida de uma pessoa aqui na cidade. E na ocasião ele foi preso, mas não foi encontrada a arma do crime. A justiça, o delegado da época, representou pela mandado de busca na residência dele, o que foi deferido pela justiça. E aí a gente, como assumiu o expediente aqui da delegacia, fomos dar cumprimento a esse mandado. A gente chegou até a residência dele, onde funciona também o escritório da empresa dele. E em um dos quartos lá a gente encontrou uma espingarda calibre 12, entendeu? E dando sequência à busca, a gente encontrou dentro de um saco de nylon, esse dinheiro. Estava assim meio que camuflado, disfarçado lá. E a gente achou estranho, assim, até pelo volume de dinheiro, de uma nota só, né, de uma cédula só de 50 e em séries sequenciadas, entendeu? E como a gente também trabalhou durante as investigações lá da apreensão do dinheiro lá, do que foi subtraído do Banco do Brasil, a gente achou semelhante aos pacotes encontrados na época e resolveu apreender também o dinheiro. E dando sequência ainda à busca, a gente acabou encontrando também um litro cheio de sementes de maconha. Esse dinheiro encontrado pode ser o dinheiro que foi levado do Banco do Brasil de Bacabal? Ele possui todas as características e indicativos, né? A gente entrou em contato com o funcionário do Banco do Brasil, ele vai passar a série para a gente, as sequências, né, que foram roubadas. E a gente avalia que esse dinheiro seja tem essa origem lá do roubo do Banco do Brasil lá de Bacabal. Inclusive a gente falou com o Zé Ramalho e ele apresentou uma versão meio que difícil de se acreditar, que teria vendido um carro, que ele não sabe para quem, nem o nome da pessoa, nem onde a pessoa mora. Inclusive não sabe também nem as características do carro, entendeu? Então ele disse que só vendeu esse carro e recebeu esse dinheiro. Quanto a essa arma de grosso calibre? Ele foi autuado, né, pela posse dessa arma. A arma vai ser encaminhada para São Luís para perícia e a gente vai avaliar a origem da arma também. Ele foi ouvido? O que ele apresenta em sua defesa? Ele apresenta que foi um amigo lá que deixou a arma na casa dele. A gente vai ouvir essa pessoa, entendeu? Para ver o que ele tem a dizer e provavelmente também deve ser indiciado.